Já mandou regular válvula, já mandou olhar vareta, já mandou fazer uma pá de coisa no motor da sua moto varetada, da sua moto 125, não importa qual seja, 2008 a 2000 a 1999, que é a CG99, que é essa aqui, já mandou regular uma pá de coisa na parte de cima para tirar aquele barulhozinho chato que incomoda muita gente. Já fez essas várias coisas e ainda não conseguiu resolver esse problema? Então, galera, você aí que está me assistindo, caiu no vídeo certo, porque no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês o real motivo dessas motos terem aquele barulhinho chato na parte de baixo do motor, tá certo? Fica comigo até o final do vídeo e vamos nessa! Para você que não me conhece, meu nome é Emerson Luiz, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Galera, hoje eu estou aqui mais uma vez com a CG99 dos vídeos aí, a CG99 dos trancos da vida, né, do dia a dia. E estou aqui, galera, com a minha Titan 2000, que infelizmente ainda está com o motor aberto, está aqui ó, sem o coração. Quem acompanha meus vídeos sabe que a minha moto travou o motor. Quem ainda não viu o vídeo eu explicando e mostrando, vai estar aí no link da descrição, corre lá para assistir. Mas espera aí, espera um tiquinho aí, espera mais um pouco, espera mais um pouco, assiste esse vídeo até o final, aprende a super dica que eu vou mostrar para vocês. E depois você vai lá, vai dar uma fortalecida no meu vídeo, vai lá olhar o que aconteceu com a minha Titan 2000, tá bom? Então, pessoal, voltando aqui para o vídeo, eu estou aqui com o meu motor aberto ainda, não tive condições de levar ele para a retífica, tá? Para estar fazendo a parte de cima. Essa parte de baixo eu já desmontei tudo com as chaves que eu tenho aqui, uma chave simples, eu já desmontei, tirei todo o resto de alumínio que caiu dentro lá do corpo da biela, já limpei tudinho, comprei o jogo de junta, já montei a parte de baixo, né? Mas estou faltando colocar as tampas laterais, que vou colocar as tampas laterais só depois que vier da pintura. Eu aproveitei já que está desmontado, dei uma lixada e mandei para um colega meu tá fazendo a pintura, tá bom? Então, pessoal, vamos direto ao ponto, vou mostrar para vocês que problema é esse, que barulho é esse, Emerson, que a gente vai, leva a moto para regular, manda o mecânico olhar a válvula, manda o mecânico trocar a vareta e a moto dá bexiga. Acho que vocês não conhecem, quem é do Nordeste sabe o que é essa palavra bexiga, esse significado, que é assim, ó, dá a molesta e não quer sair esse problema, sabe? E eu vou dar um breve resumo dessa palavra para quem é leigo e não entende, que não é do Nordeste. É exatamente aquilo, a gente vai tentar resolver e não resolve, tá certo? O significado dessa palavra é isso, aqui para nós nordestinos, tá bom? Então, pessoal, a gente leva a moto para resolver esse problema e não resolve de jeito nenhum. É um barulho, galera, que dá aqui, ó, nessa parte aqui de baixo, ó. Vou mostrar aqui na 99, tá escuro, mas é uma parte, um barulho que dá aqui nessa área aqui, ó, tá? Essa 99, por sinal, está com esse barulho. Eu vou dar uma ligada nela para ver se a gente consegue captar no microfone. Eu estou usando um microfone de lapela que eu não sei se vai pegar bem, mas se seu problema é esse, o barulho que fica ali naquela parte de baixo do motor, né, que fica incomodando, a gente manda regular e nada resolve, tá? Eu vou ligar aqui ela aqui, vou ligar a CG99 aqui para ver se eu consigo captar, para ver se vocês escutam aí no vídeo, tá bom? Pronto, ligou. Passar para o outro lado, é esse barulho aqui, pessoal, ó. Se está dando para vocês escutarem o barulho aqui, ó. Vou chegar mais perto. Pronto, o barulho é esse. É um tec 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 que não sai de jeito nenhum, tá? Então, pessoal, esse barulho só acontece nessas motos varetadas, né? Nessa parte ali de baixo só acontece nessas motos varetadas. Por quê? Eu vou matar logo a charada de cara aqui, tá? Não vou enrolar vocês. Esse barulho, galera, acontece
justamente por causa dessa peça aqui, ó. Vou mostrar que o meu motor tá aberto, eu vou aproveitar, deu um desfoque aí a câmera, ó. É essa peça aqui, pessoal, ó. Essa peça que fica com aquele barulho. Que peça é essa, gente? Essa peça aqui, galera, é chamada de comando de válvula, tá? Nessa CG 125 varetada, todas essas varetadas, o sistema de regulagem das válvulas, os sistemas de balancinho das válvulas, é tudo de acordo com o comando de válvula, com esse comando de válvula que é localizado nessa parte aqui, tá certo? Então, aquele barulho que dá uma zoada batendo, como se fosse um ferro solto, entendeu? Um batendo no outro, aquele barulho de peça solta, é justamente aqui, ó, nessa área aqui. Então, se sua moto é uma CG vareta, uma CG 125 varetada, né? Que no lugar dela, para quem não conhece, uma moto varetada é uma moto que ela na regulagem das válvulas de escape e admissão não tem um sistema de corrente, entendeu? Ela não é acorrentada, ela é varetada. Ela tem essas duas pecinhas aqui, ó. Vou pegar só uma para vocês verem. Ela tem duas varetas dessa que fica em cima de dois balancinhos que está aqui, ó, no cilindro. Vou mostrar para vocês. Aqui, ó, os balancinhos dela. Esses balancinhos ficam aqui, eles deslizam em cima desse ressalto que tem aqui dentro. Vocês vão ver aí quando vocês desmontarem a de vocês. E se sua moto tá com esse barulho de válvula aqui, né, esse barulho de batida aqui seca nessa parte de baixo, no seu modelo vareta de motor, tá? Vocês vão desmontar aí, vão pedir para o mecânico desmontar e vai pedir para ele olhar essa parte aí, tá? Se primeiro, né? Primeiro aí, pessoal, primeiro vocês vão mandar olhar isso aqui, ó. Isso aqui. Por quê? Isso daqui, galera, gasta, entendeu? Isso daqui desliza em cima do comando de válvula, sabe? E isso daqui gasta. Quando isso aqui tá gasto, o comando de válvula ele trabalha abrindo um lado desse e fechando o outro, entendeu? Um lado fecha e um lado abre. Quando isso aqui gasta, ela fica com folga, aí fica dando tipo um barulho assim, ó, em cima do ressalto do comando, entendeu? Aí vocês vão mandar o mecânico olhar isso aqui. Se tiver gasto, é só trocar os balancinhos, entendeu? E se esse daqui tiver bom na sua moto, tá? Na moto de vocês, é o comando de válvula que já está gasto. E como eu havia falado aí no começo da explicação, né? As varetas, no caso, perdão, as varetas vão aqui em cima, ó. Deixa eu mostrar para vocês. A vareta tá aqui, a vareta vai aqui, ó. Vai uma vareta aqui e a outra vareta aqui, entendeu? Quando o ressalto do comando gira, quando o comando gira lá, essa engrenagemzinha aqui, ó, gira com o comando, as varetas fazem isso aqui, ó, uma sobe e a outra desce, entendeu? Uma sobe e a outra desce. Quando o comando está gasto, essa peça não dá regulagem, a gente regula e é como se não tivesse regulado, fica aquele barulho, tá? É como se a gente não tivesse regulado. E esse problema é causado justamente, galera, por gasto no comando de válvula ou no balancinho. Então, se você está com esse problema na sua CG varetada, corre lá, manda o mecânico olhar essa parte aqui para não estar gastando dinheiro à toa, tá certo? E não tá resolvendo o seu problema. Porque, galera, é um barulho que incomoda, tá? Incomoda muito a gente que gosta do motor caladinho, gosta do motor naquele jeito, não suporta estar andando com a moto com esse barulho, tá bom? Então, pessoal, a dica que eu tenho para dar para vocês é essa. Então, corre lá, já vai se inscrevendo no canal. Quem ainda não for inscrito, vocês vão perder muita coisa boa aqui no meu canal, porque eu não só gravo vídeo de tutoriais não, galera. Eu não só gravo vídeo de dicas, tá? Eu gosto de gravar uns motovlogs para vocês, eu gosto de gravar trollagem. Então, já se inscreve
inscreve agora mesmo, ative o sininho de notificação para não estar perdendo nenhum vídeo meu, tá bom? Então é isso, pessoal. Muito obrigado mais uma vez a todos vocês que ficaram até o final do vídeo comigo. Me segue na rede social que eu mais utilizo, que é o Instagram, vai estar na descrição também, vai estar aparecendo. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado mais uma vez a todos vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fui!